bem bonito. Que nem esses tem esse negócio que dá pra você jogar joguinho. Agora vamos jogar joguinho. Dá pra ver o mapa também, onde a gente tá. É bem legal. É bem louco. Eu tô vendo pela câmera o negócio, então pra mim é meio Voyage 3D, nossa. No meio das nuvens. Tô no meio das nuvens. No meio das nuvens. Vamos. A gente andou 1000 e poucos quilômetros. 1000 e poucos quilômetros. Tá bom, falta 800 quilômetros pra gente chegar em São Paulo. A velocidade de 800 km por hora. Nossa.